Confirmando 6 e 44 Olha, a Caritas Diocesana vai realizar de 6 a 10 de agosto desse ano, Semana das Juventudes do Seridó. Para falar sobre esse assunto, a gente conversa agora com o Tiago Alves. Ele que é articulador da Caritas Diocesana aqui do Seridó e vai explicar para a gente detalhes da programação e também da importância deste evento. Tiago, seja bem-vindo aqui ao nosso Panorama 95. Bom dia. Bom dia, Marcos. Bom dia a você, ouvinte. É, depois dessa carta que Marcos anunciou aí, a nota da CAPS, que é o, A agência que fomenta a pesquisa no Brasil, a agência que fomenta a pós-graduação. E aí a gente pensa quantos jovens não estão aí na universidade, não estão fazendo mestrado, fazendo doutorado, fazendo doutorado fora do Brasil, que dependem dessa bolsa. Porque. Às vezes a gente não tem noção, mas para fazer uma pesquisa de mestrado e doutorado, você tem que abdicar de um trabalho. Porque você tem que estar com o seu tempo totalmente dedicado à pesquisa. E aí vem o governo e dá esse corte absurdo a partir da, da, da emenda constitucional da, do teto dos gastos e faz com que muita gente perca a possibilidade da pesquisa e perca a possibilidade da bolsa, consequentemente. Nessas rodas de conversa com, com a juventude aqui do Cerrado, elas têm os jovens têm ciência, por exemplo, do, é, do, dos, dos, dos prejuízos que, que eles terão nos próximos anos com, com essa medida de cortes de, é, nos gastos de investimentos em em digamos assim em ações públicas pelo governo federal. Isso, Marcos é, é... A Cáritas tem essa preocupação justamente quando ela se faz essa pergunta: os jovens estão atentos a essa realidade? Daí a gente, desde 2014, vem articulando o que a gente chama de Rede de Juventudes do Seridó. E nessa rede a gente tem representações de vários municípios aqui do Seridó. Nós temos jovens de Santana do Seridó, jovens aqui de Caicó, jovens de Lagoa Nova, jovens de Jardim de Piranhas. Nós temos 10 municípios. Representados nessa rede, estamos tentando chegar nos outros municípios justamente para discutir eh, essas questões políticas, da política pública para a juventude, que está contemplada no Estatuto da Juventude. Se a gente olhar o Estatuto da Juventude, vai prever um direito eh, bom, do âmbito legal que assegura, por exemplo, a educação da juventude. Num momento desse em que o governo corta. A gente fica preocupado. Então, o momento dessa Semana das Juventudes é justamente para levar essa discussão, a partir do estatuto, a partir da participação da juventude, a sua participação social, para enfrentar essas medidas. Que a juventude não pode aceitar é, esses cortes calado. Então, no grupo da Rede de Juventudes, a gente discute muito sobre isso. E agora nós percebemos que é necessário ampliar a discussão. Porque às vezes é, aquilo que deveria ser um benefício acaba sendo um risco, que é a internet. Muitas pessoas acham que a internet é, se reduz a Facebook, Instagram, WhatsApp, ou seja, as redes sociais. E não percebe tudo isso que está acontecendo e que pode ter acesso pela internet. Então. Nessa semana da juventude, nós vamos tentar ampliar o debate, indo até as escolas aqui de Caicó, para levar essas discussões, mostrando inclusive esses cortes que estão sendo previstos na própria educação. Como é que nós vamos é, querer uma educação de qualidade se ao mesmo tempo o governo está restringindo o investimento? O jovem ele quer discutir política, ele se sente realmente motivado a discutir, não essa é política que está hoje no Brasil, mas a política que realmente com P maiúsculo. Sim, com certeza. Onde a gente vai, inclusive, ontem eu estive junto com o Pablo, que está sendo o coordenador da Rede Juventudes. Pablo é um jovem lá de Ouro Branco. E a gente esteve em Parelhas. Está acontecendo até sexta-feira que sexta-feira hoje, é a Semana Municipal das Juventudes de Parelhas. E ontem a gente fez um debate junto com representações de Grêmio, junto com representações da Prefeitura, tinha um, um grupo de jovens presente, e foi um debate muito importante e a gente percebe esse discurso de que o jovem não gosta de política é um discurso falho porque o jovem não gosta da política que está aí, como você disse. Esse modelo de política de fato não atrai a nossa juventude. Atrai a nossa juventude, sim. Perceber que tem alguém que está pensando em espaços públicos, manutenção desses espaços e uma, uma política de uso. E aí você vê que os jovens de fato estão querendo, porque eles sabem, eles sentem, eles podem não saber é, os termos técnicos de discutir isso, mas eles sabem que precisa de uma escola com mais estrutura. Eles sabem é, que precisam de uma escola com os professores mais capacitados, com o investimento nos professores, a valorização do professor, eles sabem tudo isso, eles sabem que precisam de bibliotecas melhores. E é incrível como o investimento nisso não acontece. Se você vai num, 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 num país aqui próximo da América Latina, se você vai na Argentina. Você percebe que o número, isso é próprio da cultura, o número de livrarias, de bibliotecas na Argentina é proporcional ao número de bar que existe aqui em Caicó, por exemplo. Então, o jovem percebe sente que o caminho é outro. O que é preciso é alguém que organize esses jovens e mostre que é possível mudar, que eles têm a força. Isso. Inclusive nas eleições desse ano, né? Porque isso inclusive. Eu acho que o, o jovem ele tem que ter a coragem e, e a transformação do nosso Brasil passa pela juventude, né? Tem que ter a coragem de também dar a sua resposta. Se, por exemplo, se nós temos uma juventude tão esquecida é, pelos poderes públicos, falta muita política pública para a juventude nos municípios da, da nossa região, do nosso estado. É tem que ter a coragem também de, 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 de dar esse, esse grito de, de, é, de revolta nas urnas, né, Thiago? Isso sim, sim, com certeza. E, e eu estou muito esperançoso que isso vai acontecer. É, eu estou sentindo na juventude um fervor de mudança, até porque é, é a juventude quem sente é, as marcas da história. Porque a gente vem com as marcas da história e a gente vem carregado de preconceitos, de muita coisa. E a juventude que está hoje aí não é a juventude que se encaixa nos valores que a gente tinha há 20, 30 anos. É uma juventude que quer mudar. E é uma juventude que percebe que o caminho é a política. Não tem outro caminho para a mudança. Daí a importância da gente realizar, por exemplo, uma semana é, desse nível. Porque se você vai no Atlas da Violência, Marcos, você vai perceber, por exemplo, o município de Caicó, de 2012 a 2014, 2016, o município de Caicó está ocupando posições no número de homicídios por arma de fogo, posições altas. Quer dizer, de 3.383 e... municípios do Brasil, Caicó ficou em 23º. Isso no Brasil. Isso no Brasil. É uma coisa preocupante. E, e a gente sabe que boa parte desses números de homicídios acontecem entre a juventude. E muito mais entre a juventude negra, que padece ainda é, vítima de preconceito. Somente... Pela cor e pela falta de oportunidade, porque isso é um, um, uma questão muito importante de ser debatida em todos os espaços. É a falta de oportunidade, de oportunidade igual para todos. Vende-se um discurso que todo mundo tem a mesma oportunidade, mas não tem. Um jovem é, que já nasce em berço de ouro, em berço esplêndido, é um jovem que, numa corrida de 100 metros, já está já 50 metros à frente daquele que nasce na periferia. Que vai ter que, que jogar duro para poder conseguir alguma coisa na vida. Infelizmente, essa é a realidade, né? É. Então, esse tema da violência é, contra os jovens, é, as vítimas de assassinatos, de, é, vocês também estão inserindo, inclusive, um tema que é muito real, e que a Igreja Católica do Ceridó, é, através do nosso bispo, do Antônio Carlos, ela não tem tido o medo de, de, de discutir que é a questão do suicídio. Sim. E, infelizmente, é, tem crescido, né? No Brasil todo o número de suicídios entre a juventude. Então esse tema também vai ser discutido nessa roda de conversa? Isso vai sim. É... Principalmente esse tema, a ideia é ela aparecer no dia 6, também nas escolas. Mas no dia 6 a gente vai fazer dia 6, às 7 horas da noite, a gente vai fazer uma caminhada interreligiosa. Saindo lá da Praça da Santa Cruz, lá na Barra Nova, e indo até a Praça do Entroncamento, no João 23. E a gente está convidando todos os líderes religiosos. É, seja líderes, sejam líderes, do cristianismo, como o catolicismo, o protestantismo, sejam líderes é, do espiritismo, da, do budismo e tantas outras expressões que nós temos aqui em Caicó. Então esses líderes estão sendo convidados para estarem presentes, como também toda a população, para que nós reflitamos sobre o número de jovens que estão morrendo, estão sendo assassinados, assassinados, e sobre os jovens que estão Tirando sua vida, estão cometendo suicídio. Porque isso é uma questão de política pública. A gente não pode achar que, não pode naturalizar o suicídio, achar que é normal. Não é. Um jovem que, com 14, 13, 12, 15 anos, tira sua vida, com toda uma potência vital aí pela frente, o camarada escolhe a sua vida, isso é um problema sério. E é um problema de política pública para a gente discutir. E nós vamos levar essa discussão para as salas de aula, porque. Quantos jovens aí no ensino médio são pressionados por causa de Enem, por causa dessas coisas todas, que às vezes não pensam nisso? E é importante a gente levar mesmo essa discussão sem medo, também, claro, com toda clareza, com toda é, todo o discurso técnico que exige, né? Então nós vamos ter essa caminhada e nós convidamos toda a comunidade, segunda-feira, dia 6 de agosto, agora às 7 horas da noite. Lá na Praça de Santa Cruz, a gente vai fazer uma bonita caminhada até a Praça do Entroncamento, refletindo sempre, trazendo alguns nomes de pessoas que, que infelizmente ou foram suicidadas ou cometeram suicídios. Né? É, um dos casos foi aquela Marielle Franco, do, que foi uma pessoa que estava ali dentro da periferia, estava lutando por políticas sociais e aconteceu o que aconteceu né? com ela. E durante todos os dias, né? A semana inteira nós teremos também redes de rodas de conversa nas escolas? Isso mesmo, né? Nós temos várias escolas que aceitaram, nós temos a ECAN, que aceitou participar, nós temos o SEJA, nós temos o Aladim, nós temos o Senador Guerra, o CDS, o Santa Terezinha, o Cuca também. Então todas essas escolas estão abrindo as portas para que a gente possa levar essa discussão para os alunos os alunos do primeiro, do segundo ano, do terceiro ano, do ensino médio, para que eles possam se inteirar primeiro que existe um estatuto que diz a eles sobre os seus direitos, que muitas vezes não conhece. Então, o primeiro passo é apresentar esse estatuto e depois levar essas discussões de, de preconceito, essas discussões que de fato ferem a alma da juventude. Além dessas rodas de conversa nas escolas, nós vamos ter também uma roda de conversa. Lá na Casa do Estudante. E aqui vai ser importante porque a Casa do Estudante esteve completando um anos, se não me falha a memória, são mais de 50 anos aqui em Caicó. E ainda é um espaço que padece pela falta de uma política pública para lá. Você veja que é uma casa totalmente desassistida. Os jovens lutam, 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 mas parece que não tem é, a organização pública do município, parece que não. Olha para aquele espaço como um, um investimento, sempre vê como um gasto. E aí é preocupante. E aí a gente vai provocar uma roda de conversa lá e nós convidamos toda a comunidade para ir para a casa do estudante no dia 9, quinta-feira, às 7 horas da noite. E o nosso momento mais forte vai ser o dia 10, dia 10 de agosto, na sexta-feira, em que nós vamos fazer um exercício de cidadania com a juventude do Seridó. Nesse dia, toda a juventude do seridó vai se encontrar em Caicó para juntos lutarem pelos seus direitos. E a gente vai ter um ato público em defesa das juventudes do Seridó. 8 horas da manhã, a gente vai estar se concentrando na Praça da Alimentação. E vamos descer a Coronel Martiniano até a lateral do mercado, aonde os jovens irão falar. E aí a gente estende o convite. a Toda classe política, quem for candidato a governador, deputado, senador, pode estar presente. É até bom para ouvir o que, que o Exato. jovem quer, né? Não vai poder falar. Vai, vai só para ouvir. Vai ter que ouvir. É, vai para ouvir porque temos representações juvenis que estão se preparando para falar nesse dia. Então vai ter representação da comunidade quilombola, que é outra comunidade também muito desassistida. O jovem quilombola não, não tem uma política... Que seja direcionada para ele. Vai ter representação dos jovens da, das comunidades rurais, vai ter representação da comunidade LGBT, que vai estar falando sobre os seus direitos, vai ter representação das cidades, que vão estar cada cidade falando sobre a sua necessidade, para que os políticos possam colocar no seu programa político, no seu projeto de, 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 de mandato, essas reivindicações da juventude. Políticas que atendam nossa juventude. E desse movimento do dia 10 vai sair uma carta, e a gente vai pedir a todo mundo que esteja lá para assinar essa carta, é, exigindo a volta da Secretaria Extraordinária da Juventude, que o, o atual governo transformou em subcoordenadoria, justamente para tirar o recurso. Porque se você tem uma secretaria com dotação orçamentária e você transforma em uma subcoordenadoria, é porque você quer tirar o recurso dessa política. Então, o único espaço que a juventude pode chegar é através de uma secretaria e a gente vai exigir a volta dessa secretaria. Ok, Tiago. Obrigado pela sua participação. Portanto, na próxima segunda-feira é, terá início a Semana da Juventude Juciridó. A programação começa às 8 horas da manhã com rede de conversas nas escolas. Ponto alto aí, 19 horas, uma caminhada e ato interreligioso em memória de dos muitos jovens que são assassinados ou cometem suicídio. Essa caminhada irá sair da Praça da Santa Cruz, na Barra Nova, até a Praça do Entrocamento, no bairro João 23. Aí, durante a semana, tem toda uma programação que nós iremos divulgar, reforçar aqui no nosso programa. Obrigado pela sua participação. Algo mais a acrescentar? Pode ficar à vontade. Obrigado, Marcos. Obrigado a você, ouvinte. E nós contamos com a presença de todos porque. A nossa juventude, o primeiro direito que a nossa juventude está querendo é o direito da vida. Eles só querem viver e escolher a vida, e escolher aquilo que cada um quer. Muito obrigado, Vou Marcos. Falar em direito à vida, hoje nós teremos aí no Supremo Tribunal Federal é, o retorno daquele debate é, maluco não é sobre a legalização do aborto. Inclusive a Igreja Católica, a CNBB, está emitindo aí uma nota totalmente, e não poderia ser diferente, contrária a essa legalização do aborto, né? É, é uma discussão. É tem outro tema que também envolve já a juventude. Sim, sim, sim. Eu acho que o que está faltando é ouvir, ouvir e, de fato, a gente tem que se se posicionar nessa discussão, mas a gente tem que pensar também nas muitas mulheres. Que mesmo no Brasil sendo proibido hoje, ainda estão abortando clandestinamente. Como é que a gente vai resolver esse problema dessas mulheres pobres que não têm di direito, não têm dinheiro para pagar clínicas especializadas e estão indo aí para os becos das ruas para abortar clandestinamente? Acho que isso é preocupante. Obrigado, Tiago.